Deu com o Deu com o Olha só. Nós vamos instalar na fábrica as duas BT Sansei. Já está produzindo todo o vapor. O que a senhora está achando da máquina, dona? Ótima, muito bom. Obrigado. Ótimo. Olha só, a própria... A dona, isso. Dona... Com 60 anos de costura. Também aqui e a outra funcionária dela também colocando elástico na cintura. O ponto já fiz? Tá, pessoal, então o mesmo modelo de máquina acabamos de instalar dentro da fábrica da dona Ana Geana Confecções. Obrigado, pessoal. Um abraço. Obrigada.